envolvimento grande de todo mundo que faz parte desse processo. O fator que pesa, o que faz mais diferença é, num jogo desse nível, é quem está mais equilibrado, é quem está mais concentrado, é quem dá mais valor aos detalhes, porque é isso que vai decidir essa classificação. A gente está bastante focado, comissão técnica, jogadores, acho que Xerém tem vivido esse jogo. Eu vejo os jogadores mais maduros, mais equilibrados, cientes de alguns detalhes do jogo que são muito importantes para a gente jogar bem. Então acho que a gente chega agora num momento importante da temporada, numa crescente. Se a gente for concentrado e der bastante valor aos detalhes, acho que a gente vai ver um time maduro lá na Vila para buscar essa classificação. Jogo da nossa vida, o momento que a gente tanto esperou. E vamos pra cima dos caras, com toda a força, que é time de guerreiro sempre. E com certeza a gente vai fazer uma ótima partida pelos treinos que a gente vem fazendo, pelos ótimos jogos que a gente vem fazendo. E vamos com tudo pra quarta-feira e conseguir essa classificação pra final em nome de Jesus. Vamos, Flusão, vambora aí!